Bounty target identified. Slot the bastard. Pá, tão paciente, corre. Ei. UAV overhead. Seja, seja. Seja nas tuas costas. Foda-se. Tiro nas placas e ele não morre com uma mina, man. E ia dar tiros, man. Ai, que cagão, man. Como é que é possível? O gajo não morre. Mataste Cláudio. Está morto. Movement! Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Partiste vidro. Sim, sim. Cheira. Já cheiremo. Vai comprá-lo, Cláudio. À loja aí. Moving. Aid station marked. Tem gajo lá, tem gajo lá. Never mind. Pode distraí-los. Estão a comprar um gajo lá na loja. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Para ti, para ti. Wow. Tô dando, tô dando. O gajo tá sem chapas. Tá um aqui, tá um aqui a cópia. Ah, vou pegar, vou, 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 vou. Compra, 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 compra. Vou cair onde morri para apanhar o meu loadout. Já vai servir de muito que eu vou morrer outra vez, por isso. Caralho, não tenho munições, Cláudio. Fudeste com as munições. Quantas é que queres? O que queres? AR. Toma, toma. Eu também quero AR. Oh, foda-se. Mid caliber here. A gente compra aqui, não dá para comprar aqui. Vamos recarregar ali na cena do, da torre de controle. Toma, toma, seja. Torre de controle, torre de controle. Há lá a cena para recarregar a arma. Tá bem, mas já vai essa com a arma. Essa aí não dá muito, mas dá. Identified. Olha, tem um colete aqui para quem quiser. Bounty target is up. Let's get it done. Repositioning. Enemy UAV overhead. A gente cada vez vai para uma bomba. Oh, tá subindo, oh, tá subindo. Target right here. Pega a cabeça. Moving here. Pega a cabeça de fora, maricas. Tá com placas aquele caralho. Saltou. Setting explosive. Saltou? Movement. Saltou para a direita, para a direita, para a direita, para a direita. Tá aqui, tá aqui. Já ouvi, já ouvi, já ouvi.
Tá sem placas, tá lá dentro, tá em cima sem placas. Vai estar aqui um gajo, mano. Foda-se, filha de uma puta. É pá, paneleiro do caralho, meu. Foda-se. Está aqui a equipa dele, mano. Tens um gajo lá direito, Cláudio. Ah, Cisa. Está aí para ti, está aí para ti, está aí para ti. Traz ti, aí. Anda, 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 anda. Boa, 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 boa. Cláudio, mataste aí? Matei. Sejam caridosos, vão à loja. Estou a recarregar. Aid station marked. Bora lá. Bem, temos dinheiro para self. Para o AV. Para mim. Que é mais importante. Para ti, não sei se dá. Foda-se. Caralho, sniper. Aonde? Nas costas, rápido, né? Nas costas. Eu compro. Compre-se comigo. Comprei o AV. Vou ver se consigo chegar a... Vou ver se consigo chegar a uma loot. Vou abrir. I need recon on my position. Ok. Ui! É daqui de cima. Pois, o problema é que a gente está no centro. Isso não é um problema. É. Bora ficar aqui? Smeagol, cuidado ao descer, que vais ter snipers. Yeah, vamos para aí. Pode ser, meu. Boa. Para esta. Repositioning. O gajo ali ao pé daquele carro. Cuidado dos snipers nas suas costas. Vocês têm self. Vocês comprem um self. Olha aqui, Claudio. Depois dá o sumido. Copy cash drop. Smeagol pega o dinheiro e vai comprar self. E a gente aqui consegue-se ganhar o jogo. Check your fire. Parece que eu meti à tua frente mesmo no momento certo, não foi? E fui. Tens uma vontade de fazer isso que eu não sei. O gajo já ia ser um headshot perfeito. Não, provavelmente não, mas meteste a minha frente na altura que eu disparei. E eu, deixa ver, para até qual que ele trabalha. Deu um tiro nas costas. Caralho, pá, agora que eu precisava ter uma mina para pôr aqui, não tenho. Eu estou na parte de baixo. Estás na parte de baixo a fazer o quê? Anda para cima, caralho. A gente precisa mais de ter em cima do que em baixo. Eu não tenho ghost. Das costas? Nem eu. Também não. Por isso caga nesse. Até o AV, quando quiserem que eu use. Podemos ir ao loadout, lança. Eu tenho cluster. Querem que gaste já o AV? Anda! Movement! Sounds good. Tem um gajo aqui sozinho. Não é sozinho. Tá o outro, do lado de lá. Tá o outro do lado de lá. Matei um. Só tenho 60 balas, foda-se. Gas is moving. O gajo está lá sozinho. Sim, mas tu não está só esse gajo. Tens gajo nas tuas costas.
Vou matar aqui dentro. Moving here. Já tem 12. É bem claro. Não tens ghost? Eu tenho ghost. Não tenho munições nenhumas. Entra aqui dentro. Moving here. Gas explosion, get to the new safe zone. Eu tenho gato nas nossas costas já matarem-se. Tens equipas. Cada um olha para um canto. Olha aqui, Smigo. Toma. Toma, toma, toma também. Oh caralho, foda-se. Caíram. Mid-caliber here. Tem dois gajos ali, um deles está de sniper. Tem gajos aqui embaixo, caralho, foda. Tem mais um, Tá aí. Vocês me ajudem cá em cima. Tô down. Mata, Claudio, mata. Tá morto, caralho. Tempa. Ah. Vocês que vêm cá em cima depois. Mata. You're good. Sit tight. Amigo, anda cá para cima, fica do outro lado da escada. Estou para a placa. Gas is closing in. Relocating the same zone. Smega Lei, estás bem exposto. Mesmo na leal. Ele estava mesmo a pedir para levar um tiro no colhão esquerdo. Está aqui um gajo. Está aqui um gajo. Foda-se. É pá, o meu jogo pré-co, meu. Não acredito. Segundo em lugar, mano. Eu não sabia se gastar em cima, mano. E o gajo ficou a um tiro de morrer, mano. O gajo ficou a um tiro de morrer, meu. Foda-se. É pior do que ficar em algum lugar. É pior do que ficar em algum lugar. Eu com uma kill, eu fico feliz com esse jogo. Sinto-me tão mal com esse jogo. Com o quê? Ficou um tiro, ficou a um tiro de morrer ele. Foda-se. Foda-se. É tipo o jogo que estou a olhar para as bananas. Um jogo brecou. Com uma kill. Eu nem esqueci que o quanto fica já brecou. Aí. 9, ficaste com 9, eu fiquei com 4 e o quanto ficou com 1. Bem, eu vou bazar, pessoal. Já está-se tarde. Certeza, logo agora. Logo agora está a ficar bom. Não, amanhã vou trabalhar. Amanhã também vou trabalhar e tenho que ir dar miminhos à minha princesa. Vá. Também vou descansar. Tchau. Vá. Um abraço, pessoal. Tchau. Abraço, tchau. Até amanhã.